Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included no nosso mapa aqui em Arbórea e foram feitas mudanças de geração de mundo, né? No último hotfix aí foram feitas mudanças de geração de mundo, tá? E talvez aí a mais importante seja que agora no bioma do Ferrugem tá vem poças de álcool. Tá, essa é a alteração na geração de mundo, tá? Porém, foi feita uma alteração importante no que eu estava pretendendo fazer aqui, que eu estava pretendendo plantar a porcaria do feijão, mas agora o feijão exige etanol para irrigação e a fertilização é feita com terra. E agora nós temos um problema nessa plantação de feijão que eu estava pretendendo fazer. Tá, temos um problema sério aí agora. Tá, que eu já tava me preparando já para uma coisa e agora terei de fazer outra. Bom, vamos lá. Vamos começar a mexer na base aqui. Eu não vou reiniciar outra base, tá? Porque a mudança de geração de mundo adicionou só álcool nos biomas, tá? Vai fazer falta? Vai, porque aí eu usaria esse álcool, sei lá, para gerar energia que geraria água poluída, que eu iria utilizar essa água poluída para irrigar as árvores e tal, tudo. Inclusive agora as árvores elas não crescem mais do que 5 galhos, tá? Elas estavam crescendo todos os galhos, agora ela não cresce mais do que 5 galhos. Então deram uma nerfada aí na Arbor Tree. Vamos lá, vamos começar pegando um duplicante. Vamos ver aqui o que vem aqui de bom. Pesquisar, operar, tripofobia, anêmico, não. Ah, não, aí não dá. Aí não dá. Aí não tem condições. Tem que pegar a semente de urtiga. Aí não dá. Tava pegando todos os duplicantes até agora, mas aí sem condições nenhuma. Bom, vamos lá. Aqui já tá pronto a parte do cloro. Eu acho que eu já vou liberar o cloro aqui, ó. Vou ligar a bomba aqui, ó. Vamos ligar essa bomba. O pessoal já tá meio que parado, já esperando o serviço. Então vamos acertar essa área aqui, ó. Vou tirar esse troço daqui. Não, ao contrário. Isso aqui sai daqui. Copiar essas configurações aqui, passar para esse reservatório. Ok. Essa parte de cima desconstrói tudo. Tem que remover esse troço daqui. Aqui também sai daqui. Vai ficar preso, né? Tem alguém querendo ficar preso aqui. Beleza, o refeitório aqui ficou tudo ok, né? O restaurante. Agora aqui nós temos um problema seríssimo, né? Tava pretendendo plantar aqui o feijão e deu ruim. Essa é a palavra, deu ruim. Fiquei meio que sem ter o que fazer agora. Agora eu preciso plantar. Agora eu preciso plantar a árvore. Eu tenho uma quantidade considerável de lenha já, né? Tem ali 16.800, 16 toneladas, né, no caso. Deixa eu ver. Eu deveria já começar a produzir esse álcool. Acho que eu vou usar essa parte aqui de baixo aqui para produzir o álcool. Como já tem um removedor de carbono aqui já trabalhando. Quase não tem carbono na base. Tem um pouquinho de cloro só aqui. Duplicante parado, acho que eu vou abrir essa parte aqui. Vamos dar uma trabalhada aqui no. Deixa eu só ver a destilaria. Eu tenho já? Eu já pesquisei? Já? Pesquisei já, né? É, destilaria de etanol. Ela tem 3 de altura. Eu acho que eu vou trabalhar com ela assim, ó. É uma para cada árvore, né? No caso, mas agora mudou o rate, né? Mudou um pouco agora o rate. Eu vou. Sabe, 4 aqui? Beleza, vou trabalhar com 4 então. Vamos lá. 3 de altura. Eu não deveria fazer isso, né? Eu deveria fazer com um pouco mais de altura para eu poder ter um espaço aí de automação. Trabalhar assim, ó. Ó, já começou a soltar já aqui o cloro. Aqui tá dando sobrepressão. Tem que fazer mais uma saída aqui, ó.
Aqui ainda tá frio, tá? Eu já poderia até plantar, começar a plantar se eu tiver aqui. Aqui já tem o lírio milagroso já. Começar a plantar aqui. E aqui eu vou fazer outro removedor de carbono aqui dentro. Ele quase nunca vai trabalhar. Vou deixar ele aqui, ó. Tanto faz, qualquer um dos dois lados, mas eu acho que aqui é melhor. Deixa eu ver de onde eu vou puxar essa água aqui pra ele. Eu vou puxar por aqui, ó. E a saída... pode ser aqui, sem problema. Acontecendo aqui, cano bloqueado. Ah, cano bloqueado aqui na saída, né? Ok. Vamos ligar isso aqui na energia. Começar a remover esse dióxido de carbono que tá aqui atrapalhando o cloro de descer. Preciso aquecer essa área aqui. Eu tenho aqui um vulcão de cobre. Os duplicantes não alcançaram aqui, ó. Droga. Ah, tá. Foi feita uma alteração na altura do desoxigenador de ferrugem, né? Agora ele tem 3 de altura. Tá? Ou seja, as bombas não dariam pra ser construídas aqui, ó. As bombas. Teria que construir a bomba um pra cima, porque agora ele tem 3 de altura, o desoxigenador de ferrugem. Tá desse jeito aqui porque já tava feito, né? Eu preciso... ah, tá, aqui ainda não começou ainda a puxar ainda, porque faltou esse tubo aqui para ser construído. Só saiu o cloro aqui já. Aqui dentro eu vou colocar uma quantidade baixa de cloro, é só o suficiente para o oxigênio manter o cloro pressionado aqui. Aqui em cima eu vou trabalhar com horta. Vai mais ou menos até... eu vou arrumar essa água poluída agora, né? Aonde que eu vou arrumar? Eu vou trabalhar com 3 destilarias, porque eu vou deixar espaço entre umas para automação, para colocar reservatórios e tal. Trabalhar assim, ó. É mais inteligente trabalhar dessa forma do que colocar tudo apertado. Na verdade, a parte de baixo aqui eu quero... trocar esse bloco aqui. E aqui eu vou colocar uma aguinha aqui, que eu não quero esse dióxido de carbono subindo. Esse dióxido de carbono descendo. Acelerado aqui e vamos acelerar o jogo, tá muito devagar. Eu tenho 4 toneladas de sal, preciso de mais sal. Preciso de mais sal. Alga já não preciso mais, agora tá de boa. E eu preciso remover a bomba aqui. Agora eu tenho que colocar uma escada aqui. Não, ainda tá dando pra construir aqui nessa altura. Que estranho. Ok, deve estar bugado ainda, né? Pra variar. Temos 54 mil calorias. Ah, tá, mudaram a arte do nabo, né? Do nabo da floresta. Ficou meio estranho, né? Ficou um pouco estranho esse negócio aqui. Vamos ver como é que ficou ele desenraizado. Fiquei curioso. Deixa eu ver, vai sobrar 1, 2, 3, 4, 5 plantas. Ok, pode tirar essas daqui sim. E aqui eu quero fazer outra reserva natural. Tem acesso ao oxilito aqui. Tem mais sal aqui, né? Tem sim, tem sal aqui, ó. Eu tenho 4 fibras de caniço já. Vamos começar a fazer traje. Dá pra fazer 2 por enquanto, mas eu preciso de pelo menos, sei lá, uns 10, né? Fazer uns 10 trajes. Falta aqui. Alumínio.
fazer então um pouco de alumínio aqui. Fazer uns 10. 10 vai dar 500, né? É isso mesmo. Perfeito. Consumo energético 240. Tem que ser separado, né? Tem que fazer outra parte separada aqui. Eu tenho 26 toneladas de carvão. Vou ter que fazer mais uma geração de energia separada. Pra manter esse troço aqui funcionando. Tá? Aí eu gerando o etanol aqui. Eu posso tanto utilizar ele pra plantar o feijão, tá? Quanto para geração de energia em outro lugar. Então aqui eu vou ter que ter pelo menos um reservatório, né? Acho melhor embaixo, né? Em cima já vou deixar separado já para outras coisas. Então vamos continuar descendo. Eu vou fazer esta área aqui, ó. Fazer os trajes aqui. Ainda não tem ainda. Ih, rapaz. Tem cloro demais aqui. Pode desligar a bomba. Quanto deu aqui? 1 kg. Tá, depois o oxigênio vai... Como a pressão é maior aqui, então toda vez que a porta abre, o oxigênio entra ao invés do cloro sair. Ligou a bomba, agora vamos plantar salt vines aqui. Pra começar a comer esse cloro e me dar mais uma quantidade aí de sal aí. Vou desconstruir essa bagaça aqui. Construir essa escada. E essa escada também. Será que vai dar pra pôr a bomba aqui de novo? Acho que vai dar, hein? Ainda tá meio bugada ainda essa altura aí. Ainda dá, ó. Impressão que tem alguma coisa, algum gás errado aqui. Não, não tem. Se não tá escrito nada é porque é considerado vácuo. Essa horta sai. Não, peraí. Vou ativar isso aqui de novo. Deixa eu ver se entrou aqui o cloro aqui. E cloro aqui, beleza. Já posso desconstruir este bloco e este bloco. E tá full operacional agora aqui, mas eu preciso de sal. E eu preciso aumentar essa pressão aqui. Agora como vai começar a descer oxigênio pra cá, automaticamente vai começar a subir essa pressão aqui dentro aqui. Mas como eu falei, eu quero fazer nessa parte aqui, a parte dos trajes. E não tem ninguém fabricando? Pera aí, como assim? Operação... Fábio Luiz. Na verdade ele já fez. Nossa! Já tinha feito já. Aqui eu vou trabalhar com os trajes. Dano de sobrecarga. Na verdade, os fios eu tinha pesquisado, não tinha? Ou não? Ah, droga. Esquecido. Sem problema. Na verdade tem um pouco de problema sim, mas... vai ter que lidar com ele já já. Tem que esperar terminar essa pesquisa, não tem jeito. Acabou as fibras de caniço, mas agora eu tenho trajes, né? Tenho 2 trajes, beleza. Preciso fazer mais alumínio. Fazer uns 50. Eu já poderia até estar trabalhando com a... Fazer 4 de altura aqui de novo. Aqui, acho que eu vou fazer um airlock aqui.
tirar esse removedor daqui por enquanto. Aqui, ó, deu bastante cloro aqui. Esse cloro vai. Já deve estar agindo aqui já. Olha lá, ele removendo aqui, ó. Tá lutando com a entrada de água poluída com germes. Olha os germes desaparecendo, ó. Ok. Temos algumas gramas aqui. O pessoal vai acabar ficando doente. Vamos secar isso aqui, inclusive o cloro. Trazer para cá toda essa lenha. Bom. Ah, tô sem água para pesquisa. Olha aí que legal. Parabéns, Marcelo. Desconstruí a bomba d'água e não fiz de novo. Temos pontos para distribuir. O Renato Mendes agora também é cozinheiro full. Dá um chapéuzinho para ele. O Brian agora faz umas esculturas melhorzinha. E o Jonathan. Cozinhar? Não quero que ele cozinhe, mas vamos pôr ele para carregar peso. Atingir o máximo da sua profissão. E ele tá dando conta bem, viu, sozinho. Ele tá dando conta bem. É 4, 8, 12, 16. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Vai chegar mais um dupe, hein? Vamos lá. 7 de culinária. Não construtivo. Nossa, não, não. Olha a bolha. Interessante, hein? Interessante. Eu vou pegar as bolhas. Vou pegar as bolhas. Vou tentar criar, eu acho que por aqui, ó, uma criação de bolha barulhenta. Eu posso utilizar esse cloro aqui, ó. Vai ser interessante. Vai ser bem interessante isso aqui, hein? Preciso fechar aqui o bônus. Tá, já ficou já certo já para as próximas bases, tá, que reservas naturais nas entradas de salas importantes, como por exemplo refeitório, banheiro, locais onde os duplicantes vão passar todos os dias, é uma medida inteligente. Se eu não me engano, acho que o André, acho que ele deu uma ideia muito boa que dá para ser colocada em pauta também, que é transformar a escada central, né, as duas escadas centrais ou uma só das escadas centrais numa reserva natural, tá? Vai separando por portas a parte do meio e transforma numa reserva natural. Todo o centro da base. Então os duplicantes vão ficar com o bônus sempre, sempre, sempre. É bem interessante essa ideia. Dá para ser colocada em prática depois. Vamos trazer para cá. Ingrediente industrial. Lenha. Eu acho que vou precisar de mais de um. Botou um ovo. Já vi aqui, não adianta querer esconder. Como é que tá a pesquisa do fio? Tá terminando. Vai quebrar o meu fio aqui, ó. Preciso trocar logo. Temos 23 toneladas de carvão. Olha aí os germes brigando o tempo inteiro aqui, ó. Porque não para de entrar água poluída com germes. E o cloro tá matando germes toda hora, então fica nessa briga constante aqui, ó. Tá vendo? Porque toda hora fica entrando aqui a água poluída. E ficou interessante também a saída dos trajes atrás do banheiro, porque quando os duplicantes voltam, às vezes eles voltam com um pouco de germe. Aqui em arbóreo é um pouco mais difícil porque praticamente não tem germe de pulmão de limo, né? Se eu não me engano, acho que não tem mesmo. Boa pesquisa, vamos pra. Depois fundição. Não, peraí. Fundição primeiro. Fundição primeiro. Vamos trocar esses fios antes que eu esqueça. Vamos lá.
aqui. E acabou. Beleza, tá fabricando. E eu preciso aquecer essa área aí. Pra eu aquecer essa área, eu preciso dos trajes. Droga. Fez mais. Tô fazendo. Tá enrolado aí, meu filho. Vou até ali, agora... Até aqui. Pronto. Vamos ver quanto é que ficou. Alumínio, temos... 1 tonelada, 150 de 795 alocado para tarefas pendentes. Tá, então eu tenho 195 quilos, mas eu preciso de 1.150 para terminar tudo que eu mandei construir. Fora isso, eu ainda preciso fazer as estações, né? Tá, eu vou manter esse vagalume aqui. Pretendo manter ele. E eu quero liberar esse cobre aqui. Demorei já também, né? É um bom lugar de subida. Yeah. Também porque eu vou precisar desse... De vir até aqui de qualquer maneira, que eu preciso desse... Eita, esqueci o nome. Olha a idade. Esse hidrogênio. Tem que ficar muito esperto aqui com essa escavação aqui. Na verdade, vou até tirar a parte de baixo, tirar essa parte de trás aqui. O vulcão só tá nessa área aqui, então... Vamos só escavar o necessário. Trocou os fios? Ótimo, tá trocando. Fabricando, todo mundo tá trabalhando. A destilaria aqui dentro, aqui, eu vou fazer um airlock de novo. Certo, aqui eu vou forçar a descida do dióxido de carbono. Eles mudaram o rate do dióxido de carbono também, não... Nossa, ainda não terminaram ainda a arte do forno, a lenha. 166 gramas por segundo é muita coisa, né? Não dá pra deixar isso aqui solto na base. Vai dar... Nossa, é muita coisa. Se tiver duas destilarias, um removedor não dá conta trabalhando o tempo inteiro. Um removedor de carbono não dá conta. Certo. Fazer o airlock já? Vamos fazer. Não pode perder tempo, não. Cloro. Cloro não. Que isso? Água poluída. É que eu engarrafei cloro ali. Água agora. Vamos, gente. Perfeito. Remove isso aqui. Aqui a pressão vai ficar alta, não vai ter jeito. Até eu conseguir automatizar. Tá, também é interessante a escada ter o vão central. E aí você consegue colocar armazenadores assim, ó, pra suprir determinadas salas que não tem espaço pra colocar, ou que os duplicantes não possam entrar. Por exemplo, essa sala aqui vai ser pressurizada com dióxido de carbono. Então, se os duplicantes ficarem entrando aqui o tempo inteiro... Terminou a pesquisa? Terminou. Se os duplicantes ficarem entrando aqui o tempo inteiro, eles vão ficar estourando os tímpanos toda hora, até o final da base. Então, a gente automatizando pelo lado de fora, não vai ter esse problema. Ó, o Hammerson já pode... Agora vai escavar, né, Hammerson? Não. Aí. O Alexandre agora carregar mais peso. Beleza. Vou finalizar aqui o airlock. Construiu esse bloco aqui, o airlock tá feito. Ações.
ponto de checagem. Eu só tenho dois trajes por enquanto, então. Dois trajes. 4 quilos de cloro. Tá valendo o bônus aqui? Eles estão pegando o bônus toda hora, né? Olha lá, reserva natural, então a moral deles vai ficar estouradíssima. Vamos lá, vamos repetir o procedimento aqui. Tá, esse airlock aqui, tá? Ele é o mais fácil de fazer e... Quer dizer, ele não é o mais fácil é aquele que é uma bolinha só, né? Nossa, já colocou? Nem dei prioridade alta. É, mas ele é perigoso, né? Porque como a massa é muito pequena, às vezes os duplicantes passam por ele e ele acaba sumindo. Tá, então, esse aqui é interessante porque a massa fica maior, mas sem usar aquela quantidade absurda de água que usa geralmente, né? Pelo menos vai uma tonelada de água aqui, depois ainda vai mais uma quantidade aqui em cima para fechar. Então aqui você põe um líquido embaixo e outro líquido diferente em cima. Pronto, tá resolvido. Seca tudo. Beleza. E aqui nós vamos trabalhar com mais carvão, tá? Enquanto a gente tiver nessa condição de carvoeiro aí. Tá? Aqui nós vamos ter mais 1.200 watts de ação. E vamos armazenar, deixa eu ver, pelo menos 10 toneladas, né? É, pelo menos 10 toneladas de energia, bateria inteligente. Tá, lembrando que o carvão, ele é uma fonte de energia de transição, tá? Eu vejo o pessoal com medo de usar carvão. Eu não entendo porque vocês têm medo de usar carvão, cara. Eu não sei o que, que acontece com vocês. Galera, usa o carvão. O carvão, ele tá no mapa pra ser usado. Ele é uma fonte energética importante no early game, tá? É ele que te mantém praticamente vivo no jogo, o carvão. Tá? Usa o carvão, mano. Usa o carvão. Não, não miguela. Vamos lá, Caroline. Agora que você... Olha, Carol... Tá no Master agora, Master Blaster aí de pecuária. E o Paulo Marcos vai ajudar na pecuária também, porque já já nós vamos ter muito bicho pra tratar. Beleza. Então aqui nós vamos ter saída de etanol com canos adiabáticos, que essa bagaça esquenta. E assim. Pelo menos por enquanto. Vou tirar esse cano daqui que ele tá me atrapalhando no momento. É, vou misturar aqui o etanol quente com o ambiente frio aqui vai dar o que falar, hein? Porque o etanol vai sair daquele jeito. Então aqui nós vamos ter cabos condutivos. Vamos ligar esse sistema aqui, pelo menos para produzir a primeira, tá? Não usem lenha para... Ih, não deu tempo de ver o nabo. Caramba, eu queria ter visto a arte, depois eu vejo. Vamos ver se vai entrar um duplicante bom agora. O Guilherme pode agora carregar mais peso. Todo mundo tem que carregar mais peso, mano, não adianta. Depois que pegou a especialização, ó, já ganhou outro ponto aqui. Quem é que ganhou ponto? Tem que ficar esperto no Fábio Luiz aqui, que ele precisa de mais 2 pontos ainda para engenharia mecatrônica. O Erickson vai carregar mais peso. Temos 2 trajes. Entregar traje. Ok, e vamos ver quem vai entrar na base. Um drequinho, hein? Um drequinho interessante. Laça esse bicho aí. Manda ele pra cá já.
Treco e Drequinho, prioridade 9, ok. Vou aumentar essa pressão aqui dentro de oxigênio. Como é que eu faço isso? Abrindo essa porta. O problema é que se eu abrir essa porta agora... Não, eu não vou abrir essa porta, porque mesmo a pressão sendo maior, vai voltar um pouco de cloro pra cá. E eu quero evitar isso, então o que eu vou fazer? Vou fazer uma ponte aqui, ó. Vai pedir a prioridade. Vou trazer pra cá. E vou colocar uma saída de gás aqui, porque eu quero pôr um interrompedor. Tá bom meu material. Fazer mais. Como é que tá a pesquisa? Eu já tenho já o armazenador ali. Tá, nós vamos plantar feijão. Mesmo mudando pra etanol, nós vamos mudar. Nós vamos plantar esse feijão aí, mano. Já já isso aqui vai virar uma praga aqui dentro. Deixa ele ser feliz. Olha que interessante, ó, quando eles estão dentro da porta, mesmo que a porta esteja aberta, eles aparecem como confinados, tá? Então tem que tomar cuidado com isso aí. Aqui, 95, quando chegar a 50, liga de volta e eu preciso jogar água aqui dentro. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tô contando 1 a 1. 16. 16. Deu. E aqui deu já, né? Deu, tá bom. Tá bom. Aí, boa. Beleza, o dióxido descendo. Bom. Etanol. Tem que tomar cuidado com a temperatura aqui, né? Apesar de estar frio. Mas olha a temperatura do etanol aqui dentro do troço aqui, ó. 67. Menos 36. Aqui vai ser interessante fazer, hein? Descer uma linha reta aqui, ó. Passando tubos. Tá, ah, eu ia fazer aqui, ó. Lembrei o que eu ia fazer. Vou pôr um interrompedor aqui. Ele vai funcionar da seguinte maneira. Um interrompedor com um sensor de ar ou sensor de elemento. Certo, seria os dois, né? Aqui nessa área aqui mais ou menos, ó. Sensor de elemento e um sensor de ar. E uma porta end. Depois que eu estiver usando o traje, eu vou acessar pelo lado de lá, então não vai importar muito, tá? Essa automação aqui é temporária. Ele que vai manter o oxigênio aqui, esse cloro aqui controlado ali mais pra baixo um pouco. Ó, já nasceu o vagalume já. Beleza. Já temos já 4 kg já de dióxido de carbono já acumulado aqui embaixo. Depois a gente pensa o que fazer com ele. Muito alumínio aqui pra pegar, né? Vou pegar esse alumínio aqui logo. Tem uma hangárvore aqui, por isso que eu não tô conseguindo construir nada nesse ponto aqui. Boa pesquisa. Eu nem mexi ainda com o gás natural lá, hein? Vou ficar quebrando esse fio aqui se eu não arrancar ele logo.
Vai entrar em sobrepressão a sala aqui, porque a Dasha só aguenta até 10 quilos de cloro. Eu preciso arrumar mais Dasha aqui. Meu sal, como é que tá? Uma tonelada só de sal, tá vendo? É complicado controlar o sal, mano. Tem o bioma aqui pra ir buscar sal, mas... complicadinho esse negócio do sal, mano. Bastante carvão. Desse lado aqui eu tenho mais sal, ó. Mais fácil. O que que tem aqui? Não lembro. Marola de oxigênio poluído. Interessante. Eu tô pretendendo criar bolha, né? Nessa área aqui. Então aqui. Olha que perfeito. Nossa, que beleza. Beleza. Ok, muito bom. Diamante. Essa geleira aqui vai me ajudar bastante. Que agora a base vai começar a esquentar. Já tá esquentando, pra falar a verdade, né? Muito bom. Beleza, vou finalizar esse episódio por aqui. Tamo indo bem. Por enquanto não teve nenhuma alteração de geração de mundo aí que me obrigue aí a reiniciar o jogo. Como eu falei, adicionaram etanol, né, no bioma do Ferrugem, mas eu acho que não vai atrapalhar tanto assim a gente não nessa base aqui. E vocês dois nem deveriam estar aí. Bom, vou finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. E faltou energia aqui. Pera aí. Aqui. E aqui. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.